Break Beer é cultura, diversão e união. O que é o breaking para você? É uma filosofia de rua. Break para mim é uma forma de vida. É tipo a minha vida mesmo. O break para mim é um ato de resistência, né, mano? É um estilo de vida. É onde eu me conecto com o meu ser. É uma ferramenta que eu trabalho direto. Posso entrar na favela, tentar salvar a vida de muita molecada que não tem recurso, não tem acesso à informação. Break era a dança que a molecada inventou e puxou de vários elementos de outras danças no começo dos anos 70, no final dos 60, que era pra curtir o estilo de música que tava rolando. Breaking Numa. Qual era a sua relação antes e qual é a sua relação agora? A forma como ele é hoje é algo muito especial, porque a gente começou a crescer dentro do Break Mira, né? Hoje eu não faço mais parte da organização. O Break Mira começou a crescer num momento onde São Paulo começou a perder eventos de break. E isso foi muito importante, porque foi uma vitória. Foi a parceria que proporcionou uma transformação mesmo. O que já existia dentro da programação de arte só se fortaleceu por esse encontro com a comunidade do parque. E o que tinha fora também ganhou força, porque ganhou interesse, incentivo, olhar para você. Eu lembro das primeiras vezes que eu vim, né, que a gente estava lá só no treino, e aí o man chegando e falando, olha, vamos lá. Tem a visão aqui, vamos fazer assim, vamos fazer assado. E assim a gente ia refletindo junto. Quando eles chegaram, eu achei algo assim, uma coisa meio estranha. Realmente, depois que eu fiquei acompanhando dia a dia, com o trabalho deles, o que eles fazem não é só para fazer o nome e para você ver educativo, só para conversar. Como surgiu a sua relação com o Mano? O Break Beer através de redes sociais, através de um convite do Carlão, do Raiz. Foi antes de acontecer o Break Beer oficial, né? Que antigamente a gente ficava na parte de trás treinando. Quando a gente fez a primeira batalha de nossa, assim começou a aumentar mais um pouco a atenção. E foi uma coisa de novo, porque eu não estava nem preparado para isso no dia. Comecei primeiro pra pular pra dançar em Robles e Sarkis, conhecer um pouco da organização. Eu tenho uma foto minha aqui que tá no livro, então isso pra mim é muito especial. O Man realmente entra em diálogo com os b-boys e as b-girls que já frequentavam o parque. E aí, aqui no Break Beer, qual momento foi importante e marcante pra você? E a Batalha das Crianças, que acho que todo mundo lembra sempre dela, porque é muito afetiva e foi muito bonito ver as crianças ocupando esse espaço também com a dança. As Batalhas das Crianças foi algo muito marcante. Tem um que é o mais marcante, que é o Kids. A gente convidou vários projetos sociais, né? Um deles foi do Fernando, da Action Break, e outro foi do Thiaguinho, né? Do Unity Warriors. E ele dá aula no CCA, ele trouxe toda a turma dele, né, no Avan. E aí, na hora que o Thiaguinho tava indo embora, ele pediu pra eu abrir a parte do bolsão pra Avan poder sair, né? Aí, quando eu fui abrir, ele já tava com o olho marejado de lágrimas. Aí eu falei, pô, cara, você tá emocionado? Ele só fez assim, sabe? Ele não falou nada, ele só voltou sim. Pra mim, aquilo representa muito, a felicidade dele, de estar feliz em ter feito algo bom para as crianças dele, para mim foi ter atingido um objetivo que foi muito maior do que a gente. A importância que a gente tem de trazer os nossos alunos aqui e viver esse momento, né? E de que eles vão poder chegar lá na frente e falar assim, não, eu comecei porque eu conheci o Break no Ibira, porque eu conheci o Museu Man. Mais legal de fazer um evento de Brau Poeta, que você tem um parque maravilhoso, é você poder chamar todo mundo dos lugares mais distantes da São Paulo, dos fundões, fazer eles atravessarem a ponte, chegar aqui. E aí depois, cada um com as suas vestes, carregando sua história, carregando seu legado, e aqui eles vão fazer o quê? Vão interagir com a música, vão dançar, vão botar todos os ritos culturais ali em prática. E quem é de fora dessa cultura pode chegar, observar, se divertir também, e aí vai perceber uma coisa. Nós não somos uma cultura para ser temida.
para ser extinguida. A gente veio para trazer a nossa cultura, para divertir as pessoas, nos divertir e nos unir, manter essa união. Então, Break Beer é cultura, diversão e união.